A graça e a paz da parte de Cristo sobre a tua vida. Deus te abençoe farta e poderosamente. Deus manda eu te dizer que você é o real potencial de Deus aqui nessa terra. Você tem valor. O Espírito Santo habita em você. Você é amado e amada do Senhor. Príncipe e princesa do Altíssimo. Nós vamos orar. A oração vai ser forte, mas Deus manda eu te dizer que nessa oração Ele vai destravar tudo aquilo que tem paralisado na tua vida, tudo aquilo que tem se levantado para roubar, para matar, para destruir, tudo aquilo que tem sido barreira, que tem sido muralha, vai cair por terra nessa oração. O teu milagre vai chegar, a resposta vai chegar. A solução para esse problema vai acontecer através da fé. Mas eu quero trazer uma palavra de Deus para você. Você sabia que você é um real potencial de Deus? A Bíblia vai falar de um potencial do Senhor aqui nessa terra chamado Tiago. Tiago era um discípulo, um apóstolo do Senhor, um servo valoroso, cheio do Espírito Santo, mas Herodes, que simbolizava a figura do diabo aqui nessa terra, manda prender a Tiago e a matar a fio de espada. A Bíblia vai dizer que os religiosos daquela época se alegraram. É por isso que eu não falo de religião aqui nesse canal, eu falo de fé, eu falo de Deus, eu falo de Jesus. Porque a religião, entre aspas, ela manipula, ela te coloca dentro de um sistema. Já os da fé são diferentes, eles são ousados, eles têm intrepidez, eles têm fervor, eles querem a cada dia mais de Deus, eles estão posicionados segundo a palavra de Deus, eles acreditam no milagre, na resposta. Você é da fé. É por isso que Deus te trouxe aqui. Você já é inscrito nesse canal? Se não é inscrito, tem um botãozinho vermelhinho aí, ó, inscrever-se. Vai lá. Clica nesse botão, do lado vai aparecer um sininho, você clica em todas para você não perder nenhuma das orações que fizermos aqui nesse canal. Nós estamos todo dia às 5 horas da manhã, às 6 horas da noite e à meia-noite. Coloca o teu despertador, se programa, porque o melhor de Deus está por vir na tua vida. Herodes, vendo que o povo se alegrou, tem gente que se alegra com a tua derrota. Tem gente que quer ver o teu mal. Tem gente que quer ver você caído. Tem gente que te inveja. Ele não quer ter o que você tem. Ele quer ser você. Ele quer estar no teu lugar. Ele quer ter a família que você tem. Ele quer ter o emprego que você tem. Ele quer ter a posição que você tem. Tem gente que faz de tudo para atrapalhar. Tem gente que faz de tudo para dificultar. Você sabia que a inveja existe? A Bíblia diz que a inveja é tão forte, que ela apodrece os ossos. Mas hoje a inveja vai cair por terra. Nessa oração, a inveja vai sair da tua vida. Você vai ser livre, liberto na inveja. Porque você é um potencial de Deus. Deus te ama e vai te abençoar nessa oração. Coloca aí nos comentários: sai inveja. Vai, vai com toda a fé. Sai inveja da minha vida. Sai invejoso. Sai dos meus caminhos, inveja. Coloca aí, com todo o fervor. Só que quando Herodes prende a Pedro, ele consegue pegar Pedro e prende a Pedro. O inimigo quer te prender. O inimigo ele quer te paralisar. O inimigo quer pegar você e levar para a zona dele, porque ele sabe que lá, você fora da presença de Deus, você sem ser alimentado diariamente, constantemente com a palavra de Deus, você fica vazio. Você lembra que quando Jesus foi batizado, ele foi para o deserto ser tentado pelo diabo? Você sabe como Jesus venceu o diabo? Pela palavra de Deus. Porque Jesus ali abriu mão de ser Deus para provar para mim, para você, que um homem consegue ficar firme na posição que Deus quer.
e Deus quer te levantar para ser coluna. Deus quer te capacitar, te preparar, porque você é o real elemento surpresa para sua família, para sua casa. Vem um romper sobrenatural. Deus vai abrir portas, Deus vai fazer maravilhas na tua vida. Você precisa crer, você precisa tomar posse dessa palavra. Então Herodes foi lá, prende a Pedro, que é o potencial de Deus aqui nessa terra. Você percebeu que o inimigo quer te limitar? Que o inimigo quer paralisar a sua fé? Quando você quer agir em fé, alguma coisa dá errado. Você esmurece, você cansa, vem a preguiça, vem aquele sono. Você quer tomar uma decisão, você quer agir, você quer conquistar, quer comprar algo novo, quer se mudar, quer melhorar, quer comprar um móvel que seja, mas tudo dá errado, porque ele não quer que você cresça, porque ele gostaria de estar no teu lugar, porque ele gostaria de ter o perdão que você tem de Deus e ele não tem mais, ele está condenado. Então ele vai usar pessoas que compactuam com ele. É por isso que você é tanto invejado, porque enquanto pulsar o sangue em você, o seu coração bombear, essa é a certeza de que Deus tem projeto, que Deus tem propósito para cumprir na tua vida. Então você tem que se alimentar constantemente da palavra. Você tem que ser uma pessoa de oração. Prenderam a Pedro. Sim, você está sendo preso em várias áreas da sua vida. Talvez você não saiba. Talvez você não tenha esse entendimento, mas tem gente que era para estar lá na frente. Nabi Assuri Mikandara Bacheri Andaraya. Mas Deus está dizendo: sou eu que entro nessa causa hoje para resolver. Sou eu que entro nessa causa, nessa peleja. Entro eu, diz o Senhor. Nabi Assuri Mikandara Bacheri Andaraya. Eu sinto a glória de Deus me incendiar aqui nesse lugar. Eu estou todo arrepiado, não sei se você consegue ver. Deus se faz presente aqui, a glória de Deus inunda essa sala. E esse mesmo espírito, essa mesma certeza que eu oro a Deus para que entre na tua vida, que promova mudanças no teu cotidiano, no seu dia a dia. Tome posse dessa palavra. Prenderam a Pedro, mas a igreja estava orando. Oh, aleluia! A igreja estava orando, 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 unânimes, constantemente. Deus enviou o anjo lá no cárcere, na prisão, e livrou a Pedro. Deus manda eu te dizer, Amassuri me cantará, Bacheri andaraia. Ele está mandando o anjo agora. A resposta de Deus vai chegar nessa oração. Deus está mandando o anjo na frente. Você precisa crer, porque quem crê verá a glória de Deus acontecer. Está ouvindo? Continua ouvindo, porque a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Nós estamos todos os dias aqui, todos os dias nós estamos aqui constantemente, às 5 horas da manhã, às 6 horas da noite e à meia-noite. Você não pode perder, você tem que ser uma pessoa de oração. Você não é inscrito nesse canal? Não acredito. Você não pode perder. Clica no botãozinho inscrever-se se você não for inscrito. O botãozinho vermelho que está aí embaixo. Você vai ver um sininho do lado quando você clicar. Você vai lá e clica em todos. Pronto. Está debaixo da bênção. Está abençoado. Porque nós oramos diariamente. Eu tenho pago o preço pela tua vitória. Eu tenho orado constantemente, acordado nas madrugadas, para clamar por cada inscrito desse canal, por cada pedido de oração. Não sei se você observou, mas eu entro nos comentários e oro por cada pedido, por cada pessoa, por cada nome que está ali. A vitória vai chegar na tua vida. Deus vai intervir nesse problema. Deus manda eu te dizer que nessa oração tudo vai mudar. Você precisa ser constante em oração. Daniel era um homem de oração. Daniel orava 3 vezes por dia. Lançaram ele na cova dos leões por inveja, porque ele era um homem de oração. Eu não sei o que está acontecendo na tua vida, mas o que eu sei é que a resposta vai chegar. Tem problemas e dificuldades que só Deus pode sanar, só Deus pode resolver. Deus me diz que tem pessoas que eram para estar lá na frente, mas que estão amarradas, que estão aprisionadas, que estão num cárcere da vida, num cárcere espiritual,
E Deus quer te dar vida, Deus quer promover libertação. Deus quer desatar essas amarras porque você nasceu para vencer. Deus quer que você seja uma pessoa vitoriosa, mais do que vencedora. Da mesma forma que lançaram Daniel na cova dos leões, Deus o livrou da cova dos leões, porque ele era um homem de oração. Orava de manhã, de tarde e de noite. Certa vez, Daniel queria uma resposta, ele clamou, ele orou a Deus. 21 dias ele clamou. Quando o anjo veio trazer a resposta da parte de Deus, o anjo disse: Daniel, tu és muito amado perante o Senhor. Desde o primeiro dia, sua oração foi ouvida. Nabassuri, Mikandaraba, Xeri, Andaraya. Deus manda eu te dizer que a sua oração foi ouvida, ele vai te atender. Vem resposta para você, Nabiassuri, Mikantaraba, Xeri, Andaraya. Você precisa perseverar, ser persistente, porque fé é inconstância. Fé é constância. Fé é certeza. Desde o primeiro dia a oração foi ouvida. Mas o príncipe do reino da Pérsia, um demônio, prendeu a Gabriel, porque Gabriel não era de brigo, era um anjo da comunicação. Os anjos têm a sua hierarquia. Você lembra quando o anjo veio falar com Maria? Maria, bendita és tu entre as mulheres. Tu conceberás e darás à luz um filho, ele será o Salvador. Foi o anjo Gabriel, um anjo de comunicação. Então prenderam o anjo da comunicação. Mas quando Deus se levanta do seu trono e vê que a resposta não chegou para o seu servo, Deus disse: Miguel, quem é semelhante ao Altíssimo, significa Miguel. Vai lá, destrói esses demônios, lança no limo do abismo do inferno, de onde jamais eles deveriam ter saído. Porque quando um justo meu se coloca na minha presença, eu me coloco de pé para sanar, para resolver o problema. Deus vai te honrar nessa oração. A resposta vai chegar. Assim como Deus falou pelo anjo: Daniel, tu és muito amado. Deus está dizendo que tem pessoas valorosas aqui que me assistem agora. Deus vai entrar na tua causa. Essa inveja vai cair por terra. Esses laços do inimigo vão ser queimados e desfeitos, porque a vitória é contigo, diz o Senhor. Vamos orar. Essa oração promete bênçãos. Meu Deus e meu Pai, Criador dos céus e da terra e de todo o universo, Todo-Poderoso, o maravilhoso Conselheiro, Príncipe da Paz, o Senhor dos Exércitos de Israel, em nome de Jesus Cristo, entra com providência, meu Senhor, na vida do teu filho, na vida da tua serva. Envia o teu anjo agora para destravar, para desfazer todo o empecilho, toda amarração, todo o laço do inimigo, sejam eles queimados agora. Seja desfeito todo o mal, toda doença, todo empecilho, a inveja. Sai agora, inveja. Eu te ordeno em nome de Jesus, sai da vida deles agora. Todo mal, toda praga, todo feitiço, todo trabalho feito contrário à tua vontade, meu Deus, lança por terra. Meu Deus, entrega vitória para o teu povo agora. Traz a chuva dos altos céus, a chuva temporã e aceródia, Nabi, Assuri, Andaraya. O Deus da restituição manda o milagre na tua vida agora. Recebe. Recebe aí chuva de bênçãos, colheitas fartas. Você vai prosperar. O Senhor Deus te levanta, Nabi Assuri, Cantaraba, Xeri, Andaraya. Seja abençoado. Seja abençoada. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Compartilhe essa mensagem. Você foi abençoado com essa oração. Abençoe a vida de outros. Já deixa o seu like. Deus te abençoe. Até o próximo vídeo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica com Deus.